Na telinha da sua TV, louco pra saber quem é essa belezura. Então, olha ela aí. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight. Andréia já trabalhou como modelo na China, Espanha e Portugal. Uma experiência e tanto. Fiz a abertura do Fantástico com o Antônio. Opa, para um instantinho que a abertura do Fantástico tá aqui pra gente recordar. Da Europa e comecei a me preparar fazendo cursos de teatro com pessoas maravilhosas, com atores renomados, enfim, Cristina Mottarelli, Leila Torraca, Sérgio Brito, Sérgio Ferrer. Na TV ela já atuou no Você, dirigida por Fábio Sabag. Foi um presente a minha estreia na TV Globo como atriz. Tive a oportunidade de gravar com Miguel Falabella e Silvia Faixa. Envergonhada de fazer um nu na TV? É claro que não é a mesma coisa que estar vestida, né? Mas a gente tenta esquecer isso e fazer o trabalho o melhor possível. A gente está aqui com o Marcos Lucconi, que é um dos maiores fotógrafos gaúchos, que com muito prazer aceitou fazer a exposição dos 10 anos de carreira comigo aqui. E ele vai falar um pouquinho, eu vou perguntar para ele qual é a história da luz desse making-off, dessas fotos que ele está fazendo comigo agora, porque ele acabou de chegar de Nova York, ele deve estar cheio de ideias, e o cara da luz é ele que tem que falar. Lucconi, o que tu está imaginando para essas fotos que a gente estava fazendo agora? Que tipo de luz, que tipo de tendência, o que tu está pensando?
Não, o que eu estou pensando é o seguinte, é que conforme o tipo de ensaio, ele, a luz determina que não faz algo planejado especificamente. Então, depende do que está vendo, do que está sentindo. Eu tenho todo tipo de luz aqui, flash, luz de cinema, tungstênio e tal. Eu estou fazendo uma mistura. Uma mistura para criar um movimento, para tirar aquela dureza do trabalho. Valorizar a parte do corpo, musculatura, que está muito bem. Obrigadão, gente. Obrigado, obrigada, Paulo. Ótimo. Marcos Lucone, André Munhon, do estúdio Cromac, para você. Aí, gente. Eu tô aqui na chuva com o Guaraci Andrade, que matou a pau na nossa produção, ficou show de bola, me senti em Paris, gente, uma coisa maravilhosa. Guaraci, conta pra gente, como é que foi fazer essas fotos, tu te inspirou em quê? Como é que foi isso pra você? Olha, eu te diria que pra te fotografar, fazer uma produção como essa, não precisaria nenhuma inspiração, não precisa inspirar em nada, realmente a foto fluiu natural, a coisa tava fantástica, valeu mesmo. Maravilhoso! Ok, gente, a gente está aqui num super estúdio com Mozart de fundo, um estúdio de um dos maiores fotógrafos da hoje. Super fotógrafo. Aliás, esse estúdio, vocês vão ver depois, tem tudo a ver com o típico estúdio de um super fotógrafo, né? A gente vai bater um papo aqui, vem comigo, Paulo. Um dos maiores fotógrafos da hoje, Fernando Bueno. Fernando, você estava me falando um pouco dessa foto maravilhosa, dessa rosa, da coisa da textura da foto, que é uma experiência que você estava fazendo. Fala um pouco agora sobre as nossas fotos, sobre essas fotos que a gente fez. Eu vi que você usou uma câmera especial, se inspirou num fotógrafo americano maravilhoso. Conta um pouquinho assim da técnica, da luz, de como é que foi que você se inspirou para fazer esse ensaio que a gente fez. Bom, o fotógrafo é o Scavullo, né? Que tem... O Scavullo deve ter 50 anos, no mínimo, de fotografia de moda. Ele faz todas as fotos da capa da Cosmopolitan, então eu achava legal a gente fazer... A Andrea tem cara de Cosmopolitan. Achava legal a gente fazer um negócio semelhante ao que eles fazem lá. Obrigado por participar da exposição. E assim, ele falou tanto da minha boca que eu vou ter que me despedir deixando a minha boca na testa dele, né? Obrigada, amor meu. Olha lá, ó, tô na boca.
que ele não quer botar rímel, base, pó, nada. Só assim, ó, cara lavada. Trabalho, fotografia, beleza, saúde, moda, enfim, dá uma dica para essa garotada, para essa mulherada, para esses homens que estão a fim de começar a carreira, que realmente querem levar a sério a carreira profissional, o que que tu acha que é legal, o que que tu acha que é fundamental para uma modelo se tornar uma super profissional? Não estou falando em famosa, em fama, estou falando uma profissional realmente competente, séria, respeitada pela maioria das pessoas. Eu acho que dedicação fundamental, tá? Profissionalismo, pontualidade, né? Ter essa disciplina, eu acho fundamental, né? Que as pessoas cheguem na hora certa, comam as coisas certas, emagreçam o que tem que emagrecer. Ou seja, o legal é que é um trabalho como qualquer outro. Bom, gente, é isso que a gente tem para dizer para vocês. O nosso trabalho é um trabalho bonito, divertido, glamuroso, mas é igual a todos os outros. Disciplina, pontualidade e levar a sério, é isso, Dudu? Isso aí. Grande beijo, Dudu. Foi super legal ter você na exposição. Adorei trabalhar contigo, super fotógrafo. E uma pessoa maravilhosa, que é o mais importante.